Fato Duas Visões, o programa que é produzido pela Faculdade de Ciências Humanas e da Saúde e pela Faculdade de Educação. O nosso tema de hoje, Psicopedagogia, tem como convidada a professora Anete Maria Buzin Fernandes. Tudo bem? Tudo bem. E junto comigo, trabalhando junto há muito tempo já, tá, né? uh. a Neide Noffs, da Faculdade de Educação. Psicopedagogia, quando que a gente entra em contato com a psicopedagogia? É, eu acho que a psicopedagogia é uma área muito importante na história das, dos problemas de aprendizagem, do ponto de vista mais amplo do que ela vem acontecendo aqui no Brasil, né, do ponto de vista internacional. Esse campo está presente desde o século passado, de meados do século passado. Quando a questão das, dos problemas de aprendizagem passou a ocupar a pesquisa de vários educadores e de psicanalistas também. Né? Nós temos toda a obra da Melanie Klein, que começa com as questões da inibição intelectual, né? cuidando do seu filho, escrevendo um caso que foi o que deu a ela acesso a sociedade psicanalítica a europeia, então se nós formos datar essa preocupação com a questão dos problemas de aprendizagem da inibição intelectual, ela começa em, logo no, no início do século XX, né? Em 1910, 1912, 1920. Ainda nós estamos nessa questão de que assim o que vem primeiro, o problema de aprendizagem gerando um problema emocional? ou um problema emocional que gera uma dificuldade de aprendizagem. Eu quero entrar junto com ela fazer a questão para você poder organizar. E o problema de aprendizagem como se avalia? Como que você pode dizer como é esse questão da do, da avaliação ou do diagnóstico? A palavra que é melhor se cabe a isso? Então acho que a Márcia certo. tu traz uma questão que é fundamental, né? O que vem antes? O problema emocional ou problema de aprendizagem, né? Ou o problema de aprendizagem que gera o problema emocional. Então, complementando com a sua sua, sua entrada, né, nesse certo. campo do, do diagnóstico, eu acho que o diagnóstico é exatamente para que a gente possa discriminar um pouco esses lugares que ocupa a a dificuldade ou a inibição intelectual. Há um uma, um entrelaçamento de tal ordem entre os dois campos que é realmente muito complicado a gente definir esse o que vem antes e o que vem depois? Né? A partir do momento em que a gente coloca a questão da dificuldade de aprendizagem dentro do âmbito, não só da escola, mas dentro do âmbito familiar. Né? Como é que essas questões acabam sendo geradas no grupo familiar, e, e como que isto é, é engendrado e carregado para a escola? Né? Então, a gente diz que a questão hoje que se coloca é até uma questão uh, transgeracional. Né? Como uh, existem marcas que já definem a entrada da criança na família, como diz né, o Lacan, através. Do discurso dos pais. Então, então e, e na minha dúvida, assim, se eu tenho uma criança que está ali tendo dificuldades de aprendizagem, e você diz que não é, é. É claro que, dentro da forma como a gente estrutura a nossa sociedade, a criança, a, a escola, a aprendizagem, vamos dizer, formal da escola, ela ocupa um grande espaço no dia a dia da criança, uhum. né? Porém, que a aprendizagem ela, ela pode apresentar questões anteriores ou não necessariamente relacionadas às dificuldades escolares. Como é que a gente pode pensar para onde a gente leva essa criança? Leva para o psicopedagogo, leva para o pedagogo, leva para o psicólogo. Como é que eu posso ajudar Professor particular, né, o responsável pela criança, a cuidar disso? Eu acho assim, que um, um psicopedagogo que tenha uma visão, que não seja só uma visão essencialmente pedagógica, que não cuide só da questão dos conteúdos escolares, mas coloque todo esse âmbito mais amplo, como você traz, né, dentro do seu foco de observação e de análise. Eu acho que ele terá condições de, de atender se ele tiver essa formação, que é uma formação bastante significativa, né? onde a gente tem cada vez mais que abarcar e compreender as questões emocionais e, para isso, desenvolver uma escuta, desenvolver um olhar e um conhecimento também, se preparar teoricamente para abordar essas questões. Eu tenho, para mim, que o, o psicopedagogo tem condições de trabalhar com essas questões de aprendizagem. Poderia também ser um psicólogo. E pode trabalhar também junto com um psicólogo. Né? Eu acho que o trabalho conjunto só enriquece. Como a gente percebe, na origem da psicopedagogia, tanto francesa quanto uh, argentina, né? que de uma certa forma... Uh, Teve como herança esse modelo francês, a psicopedagogia nesses dois espaços sempre foi um trabalho realizado por uma equipe multidisciplinar. Né? Uhum. E mesmo quando a Sara Payne esteve aqui no Brasil e deu muita assessoria para. Acho que as pessoas não sabem quem é a Sara Payne. Paim. Sara Payne, então <laughs> é, vou contar. É. A Sara Payne, uma grande. Pesquisadora das questões da aprendizagem, dos problemas de aprendizagem, uma argentina, quando ela começou a vir para o Brasil, ela trouxe muito dessa experiência multidisciplinar, onde o psicopedagogo trabalha de uma maneira interrelacionada com o psicólogo, com o neuro, com o psiquiatra, e todos eles se enriquecem com essa troca. Então, a avaliação. A avaliação deve ser feita por uma equipe. Então, tendo uma dificuldade de aprendizagem, uhum. é, a família ou a escola se dirige a um psicopedagogo que deveria trabalhar em equipe. E como seria feita essa avaliação? Porque as então, pessoas perguntam: vai lá, faz uma avaliação e aí o que acontece? É, a avaliação psicopedagógica, ela implica numa avaliação dos vários âmbitos. Que estão interrelacionados com, tanto, tanto com a atividade cognitiva e com os aspectos emocionais que interferem nessa, nessa, dif, nessa questão cognitiva. Né? Então, uh, existem instrumentos próprios hoje da, da psicopedagogia. Né? Existem é, modos de se avaliar dentro da psicopedagogia que são diferentes dos modos de avaliação do psicólogo. Qual mas... a então, existem é, os testes psicológicos, existe o campo de observação do psicopedagogo. O psicólogo, em geral, ele começa a observar a criança, é um modo de entrada no diagnóstico psicológico, né? é a observação do campo de, do brincar e do, do jogo, né? no, nas consultas iniciais, e tendo como material para. É, compor uma caixa de jogo, como é o, o nome que a gente dá para o trabalho inicial do, do psicólogo, né? Que é uma caixa onde se colocam vários brinquedos. Esses brinquedos têm uma conotação bem ampla e não estão necessariamente ligados à questão da aprendizagem. Quer dizer já que o pedagogo tem uma outra orientação. Isso, isso. É, e o pedagogo ele vai compor a sua caixa, né, Já observando ou tentando observar tudo aquilo que uh, sedimenta ou tudo aquilo que constrói o, com o qual a criança pode construir ou, ou dar indícios de como ela constrói o seu processo de aprendizagem. Então, de alguma maneira, o trabalho do psicopedagogo ele é mais focado do que o trabalho do psicólogo de um modo geral. Sim. O trabalho do psicopedagogo, ele está muito, embora o psicopedagogo possa até usar o campo da psicologia, mas ele está muito focado na questão da aprendizagem. Então, o olhar dele, mesmo ao observar o jogo, ele está atento a que habilidades que essa criança está me mostrando ou me revelando. Ou. Quais as habilidades que nesse momento, nessa idade, não estão suficientemente presentes e que podem, com isso, causar uma inibição intelectual? Então, você está falando uma coisa... Veja se a gente está pensando isso. Cada faixa etária tem uma característica para aprender. Isso. Uma característica para aprender. E, às vezes, os pais têm uma, uma, uma intenção que o filho tem essa aprendizagem, vamos dizer assim, precocemente. Eu vejo que uhum. tem mães que querem que a criança aprenda a ler e escrever aos dois anos, três anos, uhum. né? Principalmente agora com tablet, então fica lá treinando. Enquanto profissional, a avaliação ajudaria a família a entender Sim. a faixa etária e esse características dessa aprendizagem que se altera quando a idade, a escolaridade. Isso ajudaria os pais a perceber aonde o filho Sem está na escola. Você toca num ponto que é fundamental na atuação do psicopedagogo. Muitas vezes a criança é pressionada por esse nível de idealização. Né, que o Freud diria a questão narcísica dos é. pais em relação aos filhos. Né? Então, muitas vezes a criança é pressionada mesmo para atingir um determinado nível ideal e toda essa expectativa é colocada muito antes e esse olhar e essa escuta estão presentes ali dentro da família, do grupo familiar. Muito antes da criança ter condições para desenvolver essas habilidades. Né? Então, assim, tem é, uma visão que é tanto uma visão de um teórico dentro da, da teoria do, do, da cognição, que foi muito importante para nós, que de uma certa forma sistematizou muito bem a evolução do conhecimento, que foi o Piaget, que vai dizer que a criança tem algumas características. Que estão marcadas também por um processo de amadurecimento e questões do, do ambiente que estimulam, ou que podem estimular essa criança, mas que ele percebe que existem. É, Etapas desse desenvolvimento que precisam ser respeitadas. E cada criança atinge esse desenvolvimento, não existe uma, uma idade fixa, mas existem etapas que vão se sucedendo e que uma etapa não pode passar adiante da outra e que muitas vezes os pais até querem que isso aconteça. É né? como aprender a andar, né? Isso. Se você existe inclusive teorias ali que dizem que a criança que não engatinha ela cria algumas dificuldades de aprendizagem. É. Tem a criança que parece. É, é claro que geralmente a mãe talvez não se atente a outros movimentos de engatinhar que a criança fez porque ela não levanta um dia e sai andando, né? É, isso mesmo. Não... Mas é um pouco a sensação de algumas mães de que ela não engatinhou. É, e o engatinhar, né, você está lembrando uma coisa muito importante. Né? De... eu tava pensando era um pouco nesses estágios, é, né? Que assim, é bem que legal, a gente precisa, né? né? Que precisa, né, engatinhar tem... para poder andar depois isso. correr. É, e que o engatinhar ele traz também junto com ele uma questão que é o desenvolvimento de uma série de habilidades, conhecer o mundo, né? como vai dizer esse teórico da teoria do desenvolvimento, que é o Piaget, que a criança precisa desenvolver tanto aspectos sensoriais, perceber o ambiente, quanto aspectos motores. Né? Então, este desenvolvimento vem através Desse engatinhar. Parece que o engatinhar acaba tendo uma visão mágica, né? Uhum. O engatinhar em si, mas a gente não percebe que o engatinhar tem uma série de habilidades que estão implícitas nesse engatinhar, que são realmente importantes para o desenvolvimento cognitivo e que poderão, sem dúvida, né? não é só isso, e a gente também não pode fazer uma uma relação causa e efeito, que é muito perigosa, se não engatinhou, então Sim, vai ter claro. problemas de aprendizagem. É que eu estava né? dando um não, outro Estava é né? dando um exemplo de que a gente tem etapas é. a serem cumpridas é. e que nem sempre essas etapas podem ser puladas. Né? É, elas elas dão, vamos é. dizer, subsídios. É como construir uma casa. Né? É, se eu não fizer um fundamento, não posso levantar a casa. Outro ponto, nessa conversa nossa, é que na verdade é, esses estágios de desenvolvimento né, é, podem ser acelerados eu acho que podem ser acelerados tanto que o Piaget não coloca como uma idade fixa eles podem ser acelerar, acelerados pela estimulação que é dada pelo ambiente a Isso gente é já... vantajoso? Olha, eu acho que se isso gera, se isso é olhado pela pelos pais muitas vezes como uma coisa importante acelerar, eu fico me perguntando até que ponto isso pode levar essa criança a desenvolver uma ansiedade, ou se sentir cobrada, ou até pod não poder uh, usar. A, a infância, no que ela tem de mais rico, que é o brincar, né? E que ela pode também estar, de uma certa forma, ultrapassando uma etapa tão fundamental, tanto para o desenvolvimento cognitivo, quanto para o desenvolvimento emocional. Então, um dos exemplos que você nos dá, ele de alguma forma nos leva a pensar, né? Porque você disse assim, hoje, quando a gente vai trabalhar com a psicopedagogia, a gente vai também incluir aí a família e e a transmissão do conhecimento nessa família por gerações e aí você falando agora vai me dando um, um exemplo onde talvez a questão não seja cuidar da aprendizagem da criança mas trabalhar com os pais para compreender e acompanhar o processo perfeito. de aprendizagem perfeito então cada vez mais por exemplo no meu trabalho eu chamo os pais para dentro da sala de atendimento para Conversar, para mostrar, para explicar junto com a criança. Então, isso tem um efeito tão interessante né, nessa possibilidade de criar um ambiente e, e fazer com que esses pais percebam o que é que eles estão fazendo com esse acelerar o processo de desenvolvimento ou de aprendizagem da criança. Né? É colocar dentro de um contexto todos esses aspectos que a gente está conversando é mostrar para esses pais como é importante é, que eles respeitem o ritmo de desenvolvimento, de crescimento da criança, porque o que a gente antecipa hoje a gente pode perder lá na frente, né? Então é, é preciso pensar que não existe um tempo para aprender tão uh, fixo quanto muitas vezes por os pais é, colocam. Não é só os pais que colocam de alguma Na forma, né? Também. Mas a escola ela é hoje é, marcadora, marcadora de um processo que marcadora e decisória nesse Sim. processo, né? Eu, eu costumo eu eu tenho um filho disléxico e assim isso me levou a perceber, por exemplo, que o primeiro e o segundo ano são momentos da educação das crianças que são absolutamente focados na, na escrita Isso. e na leitura. Parece que todos os outros conhecimentos e aprendizagem são quase que relegados né? e a criança que tem dificuldade nessa área ela fica taxada de uma forma muito pejorativa. Como né? se ela não fosse inteligente. Como se ela não fosse inteligente. Se ela é boa nos esportes, se ela é capaz de cantar, se ela é boa em arte, se ela faz boas relações em termos de geografia quando ela aprende. Tudo isso não faz sentido porque o foco está todo na escrita e na leitura. O que também é presente nos pais, né? Parece... O exemplo que ela dá, né, que os pais com lá tentando ver é, se ela verdade. vai ler com dois anos, traz um pouco disso. Como é que é a psicopedagogia então, lê isso? É muito importante essa questão que você está colocando, porque, inclusive, na faculdade de psicologia, né, eu, a gente tem um semestre todinho voltado para o diagnóstico da inteligência, né, que são os testes, de inteligência. E aí a gente trabalha com um conceito fundamental que tem sido trazido pelo Gardner, né, por um pesquisador dos vários tipos de inteligência. Então, uh, a pesquisa está avançando muito nisso nos dias de hoje, né, para que se amplie esse olhar. Sobre a inteligência, dos vários modos de inteligência da criança. E você traz a questão do seu filho disléxico e, como uma escola que pode incluir a criança, ou que respeita, né, ou não vê na dislexia, ou não foca só na dislexia, como ela pode, de fato, olhar para essa criança de uma maneira mais global e não colocá-la dentro de um rótulo como. É, uma criança deficiente que pode que esse corre se esse risco né então o quanto a escola tem que evoluir mesmo em relação a isso quanto que a escola ainda tem que abrir o seu olhar para fazer aquilo que se considera como um processo de inclusão como uma coisa de fato uhum. e não como alguma coisa que ficou só no papel ah, então hoje em dia é preciso incluir mas muitas escolas colocam a criança dentro de um âmbito de inclusão é quase que incluir é fazê-la entrar no processo comum aos outros é né? e aí não ela, é ela trazer fica... esses outros também para Outras formas de aprender e de fazer Isso. as coisas. E, na verdade, né, Nete, há uma falha na escola, me parece, né? Muito grande, que é nos anos iniciais, como ela coloca, como mãe também, pressão na leitura e escrita. Hum. Uma falha do conceito de alfabetização. Isso. Não é necessariamente alfa, alfa e beta, alfabetizar, ler e escrever. Hum. Mas seria ler o mundo Isso. e escrever o que lhe faz comunicar. Isso. E a comunicação vai para além da palavra escrita. Mas esse conceito, Márcia, ainda Perdura. o sistema não incorpora. Nós da escola já falamos, tem que brincar, tem que ter outras linguagens, tem que ter outras linguagens, não a língua. Isso. Não o dá para dar esse formas de, formas de comunicação. Mas o sistema de ensino... Ministérios de Educação fazem um base nacional, uhum. colocando a ênfase ler e escrever. Como se ler, ler palavras uhum. e escrever palavras fora de repertório tivesse sentido. Então precisa mesmo uma então, chacoalhada aí, né? É e a, muitas crianças chegam a queixa tanto da escola quanto dos pais é que a criança chega muitas vezes na clínica do psicopedagogo, né? Com uma, uma, uma frase muito comum, meu filho não sabe ler. Né? E quando a gente começa a, a interagir com a criança, a gente percebe que a criança sabe ler, mas não daquela maneira fluente ou com aquele nível de exigência que tem toda uma questão cultural em volta, né? como a escola hoje e os pais querem. Teve uma coisa assim que eu acho que. Não foi muito bem considerada ainda e que isso tem atrapalhado muito esse processo de engrossar o campo das dificuldades de aprendizagem é que se antecipou um ano o tempo de escolaridade da aquisição da leitura e da escrita por conta de toda a mudança da visão de pré-escola. Então, uma coisa que tinha sido amplamente discutida é que não se é, fixaria muito a questão da alfabetização nesses períodos iniciais, mas o que a gente percebe quando vai para as escolas, que é uma, uma atividade do psicopedagogo, o tempo todo, estar em contato com a escola? Né? O que a gente percebe é que a escola fez todo um movimento de antecipar essas habilidades e muitas vezes em prejuízo da criança. São poucas as escolas, como você está dizendo, né, Márcia, que podem é, incluir uma criança disléxica sem que ela fique com uma visão de que ela é deficiente e o que ela aprende menos do que as outras crianças, então, né? O trabalho do psicopedagogo passa então por diagnosticar, por orientar, por tratar, por é, articular-se com a escola, sim, Falta a família com a família. Com a família uhum. falta alguma dimensão aí que eu tava É, e com os outros profissionais de outras é. áreas, ah, né? É. Como, por exemplo, muitas vezes uma criança junto com o trabalho do psicopedagogo, ela precisa ter um trabalho junto a um psicólogo, ou né outros profissionais da área de saúde como os neurologistas né? psiquiatras o né então ele tem que ter uma um diálogo constante com esses diferentes campos da saúde mental também né estar aberto para isso entender a linguagem desses profissionais e entender basicamente algumas características desses campos também né por outro lado você está falando né porque assim Claro, numa situação idealizada a gente teria todos esses profissionais eh, articulados num atendimento. Mas isso tudo custa tempo, custa dinheiro. Uhum. Né? E eu vou fazer uma pergunta que eu vou pedir para você responder o mais sincraticamente possível, porque nós estamos terminando, mas eu queria saber isso. Né? Como que a gente prioriza, então, né? Uma criança que sim, nessa situação seria interessante ter um neuro, ter um forno, ter um psicólogo. Um, um psicopedagogo como que gente, um pai que não vai ah. poder contar com todo esse tempo e dinheiro como é que ele define quando que ele vai para o pedagogo como prioritário em relação ao resto eu acho que tem uma questão que é emergencial né? então muitas vezes a criança está dentro de uma situação de sofrimento muito grande por conta da inibição intelectual então eu acho que o, o psicopedagogo tem que ser o primeiro a ser consultado, ou seja, né? quando ele está tendo dificuldades muito grandes na escola, muito grandes e que isso está precisa... trazendo um sofrimento muito grande e um bom, quer dizer, não estou falando bom psicopedagogo, mas um psicopedagogo claro, que tem um formado, olhar sim. e uma escuta mais ampla, já na primeira entrevista ele já começa a perceber o, qual é a necessidade prioritária desses dessa família e dessa criança e de posse né dessa percepção e dessa sensibilidade para acolher esse sofrimento eh, eu acho que muitas vezes pode se começar com o trabalho de um psicopedagogo que tendo uma formação Ampla pode, é, com o passar do tempo, ir atrelando outros profissionais e, e podendo acessar esses outros profissionais, que não precisa ser necessariamente né, essa, todos, eles. todos eles, mas muitas vezes um fonoaudiólogo pode ajudar muito hum. num determinado momento em que a criança precisa. Fazer um trabalho Enfim, mais específico. De alguma maneira, uma vez ou outra, a gente precisará de outros profissionais também. Sim, sem dúvida. Eu vou agradecer muitíssimo a sua presença, esperar que a gente possa contar com você de novo. Eu agradeço. Agradecer a sua Seria. companhia. É e nós vamos. Pode se despedir terminamos o programa de hoje. Então. Eu gostaria muito de agradecer essa oportunidade, principalmente para falar um pouco de um trabalho que ainda na nossa sociedade parece que é um trabalho tão misterioso que as pessoas muitas vezes perguntam, mas afinal, o que faz e quem é e qual é o lugar do psicopedagogo? Então a né? gente espera que um pouquinho disso a Anete tenha respondido para você e a gente te espera no nosso próximo programa.